atenção, por favor. Em primeiro lugar, quero agradecer a sua Graça Senhora, a sua esposa, a sua família, pelo trabalho que tem tido a sua aqui, porque muita gente não sabe o que é que isso custa. Nós, pelos anos que nós vivemos aqui, já para os 4, 5, 6, 7 anos, isso dá muito trabalho. Em nome de São Bardone, da sua família, da sua esposa, da sua comissão, um grande agradecimento e por seu Espírito Santo nos apressante o que vocês merecem. Só hoje a bandeira ganhou $1.800. Só foi uma oferta bastante boa. O que nos resta é agradecer a vocês todos por trabalho, mais uma vez, e pela humildade que têm tido por nós, mas de melhor disposição. E que para o ano, eu não sei o que vai acontecer, mas se tivermos uma bom e as pessoas quiserem voltar cá sem a mansão, eu penso que sempre estou a orar sem a sua tarde perto, para nos ajudar naquilo que for preciso. Só penso que se merece uma salva de palmas, eu tenho para a senhora, a sua família, e os professores, nos ajudam a todos. E na minha parte, obrigado. O que eu queria dizer aqui a vocês todos era uma das coisas, e isso é indiscutível, produções e dito não querem fazer nada. Na minha parte, a minha esposa chora, a minha filha chora. Vocês sabem que eu não sou uma pessoa grande de saúde, com diabetes e tudo. E vocês podem crer ou não crer, veja a Bíblia. E na minha área tenho uma Bíblia e a minha Bíblia. Oh Deus, o que é que tu tens para mim hoje? E é que Deus me diz, fala-me logo na expedição. Portanto, isto é uma tradição, não é de não estar todos aqui juntos a comer e beber. Isto é uma tradição de amor. Que vem desde que era criança. Está a perceber? Isto é uma coisa que vem de tantos meus pais que era criança. E hoje fui um homem feliz por outra razão. Hoje me comi as casas dos meus filhos. E quando ele dizia assim, oh madrinha, tenho uma surpresa para ti. E a surpresa foi o seu meu irmão, que é a minha tia, perdeu a sua esposa, perdeu a minha tia, e eu passo sozinho, tenho seus filhos, mas eu estou com uma grande oferta. O Espírito Santo trouxe aqui, os seus irmãos abraçaram, choraram, não há alegria melhor. Família, toda a inteira. Eu não estou a fazer isso para o pessoal que está aqui. Eu estou a fazer isso para o Espírito Santo. Portanto, esse é o preço do Espírito Santo que nos ajude todos. Especialmente ao meu rico irmão que está ali e ao afilhado que tem de estar grande. E a gente de todos. Viva o Espírito Santo! E obrigado. Senhores e as senhoras, o ano passado, quando já estivemos aqui, talvez alguém já estiver aqui, como já estiver o ano passado, a Helena Faria gravou o CD e ela trouxe o ano passado para vender alguns. E agora, se tem aqui algumas pessoas que gostam de comprar e que queiram comprar algum CD, ela tem aqui para vender. Alguma pessoa que quer comprar, mas sem mim, ela tem CDs para vender. Então, obrigado. Coffee!